Fala galera, beleza? Aqui tá falando no Fox, aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês. Estamos hoje aqui novamente com a quebra do tempo, galera. E hoje pra mais um Drops. E como foi, eu falei no último vídeo, nesse Drops a gente vai fazer duas coisas do Ars Magica. A gente vai fazer um Nexus que faz essência. Quer dizer, faz energia. Essência neutra, exatamente. Essência neutra que ela faz. E o altar, cara, o altar. Vamos que interessa logo, porque são drops, tem que ser muito rápido. E a gente vai ser muito rápido fazendo esse negócio. Rápido. Então vamos lá, primeiramente vamos fazer o altar, galera. O altar é feito da seguinte forma: a gente vai precisar de uma área de 5x5. Então 1, 2, 3, 4, 5. Beleza, aqui a gente faz a base do esquema todo. Eu vou fazer de quartzo, porque o quartzo é o melhor bloco de construção disso aqui, né, cara. Então a gente faz aqui. O do meio não vai usar, do meio eu vou tirar depois. A gente faz. É, tá ligado? Aqui tem 6, tá ligado? Tem 6, pega nada. Eu não sei contar, cara. Esquece, não sei contar. Beleza, depois você faz, então, no meio. No meio vai entrar um negócio chamado capa, galera. A capa é feita da seguinte forma. Eu vou usar diamante. Mas você pode usar o que você quiser dentro dos materiais que estão aqui no livro, que é pra fazer o Crafting Altar, tá vendo? A gente tem aqui todos os materiais que a gente pode fazer, ó. Vidro, bloco de carvão, bloco de redstone, bloco de iron, bloco de lápis azul, bloco de ouro, bloco de esmeralda, bloco de diamante, bloco de moonstone, bloco de sandstone. Eu vou usar esse mesmo. Beleza, vamos ver como que o cara fita a segunda parte. Tá, eu tô meio calejado de fazer esse negócio já, cara. Então vamos lá. Construir aqui rapidão. Beleza, aqui é a parte base do negócio, cara. Na verdade, eu acho que tá errado. Peraí, deixa eu ver. Eu acho que é um pra cima aqui. Exatamente, isso aqui é um pra cima. No Faxo, sua anta. Esse aqui é um pra cima. Aqui, ó. É um pra cima. Aqui, isso. Aqui, a gente põe aqui. Tá. Legal, agora tá certo. Agora eu preciso craftar algumas escadinhas. Deixa eu aproveitar e fazer uma crafting table aqui, porque é importante eu ter uma crafting table aqui. Essa crafting table horrorosa pra textura. Vamos usar essa aqui mesmo. Vamos colocar aqui embaixo do cogumelo. Coisa bonita. A gente põe aqui. Vou fazer duas vezes escadinha. A escadinha vai vir uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui. Vou fazer mais. Aqui, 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 aqui. Eu preciso de mais 4, cara. Mais 4 é uma vez só que a gente precisa fazer. Isso, 4. A gente vai pôr uma aqui, aqui de cabeça pra baixo, aqui, aqui. Isso aqui é quase a base. Pra fechar a base do negócio, a gente precisa desse cara. Desse cara. Desse cara aqui, aqui. Desse cara aqui que são as capas, beleza. Então eu preciso de 5 blocos de capa e mais uma cacetada de bloco do outro negócio, que eu quase usei um pack de bloco de quartzo. Legal, tá completo isso? Não. Não, o que tá faltando? Tá faltando um negócio chamado lectern, alavanca, um crafting altar e magic wall, galera. Então vamos ver aqui no Ars Magic. A gente precisa de um negócio chamado lectern, primeiramente. Lectern. Só se procurar direto, né, mano? Lectern, tá aqui. O lectern não é muito difícil de craftar, a gente precisa somente dessas coisas aqui. Só madeira, mano, que boiada. Boiadinha, a gente vai aqui, aqui, aqui. Esse cara vai ficar de um lado. Do outro lado a gente vai ter uma alavanca. Alavanca. A gente pega aqui. Bonitinho, alavanca. A gente coloca esse cara aqui. Esse cara aqui. Esse cara aqui é onde vai ser colocado o livro. Esse cara aqui é você precisa pra fazer... ele puxar magia. Legal, o que mais que a gente precisa? A gente precisa de um crafting. Nossa, é muito alto esse teclado, velho. Sumiu, galera, sumiu. Esse machado aqui, quando eu cavo por debaixo, ele cava tudo pra cima. Quando é bloco de coisa machado, mano. É por isso que aconteceu. Olha quanto... Nossa, destruiu o cogumelo em menos de 2 segundos, cara. Legal. A gente precisa fazer um crafting altar, que é esse cara aqui. Que difícil, né, cara? Que difícil. Eu vou fazer ele. E a gente precisa fazer também magic wall. Esse cara aqui. Oh, super difícil, cara. Então vamos lá fazer essas coisas, porque são muito difíceis pra gente terminar nosso altar.
Beleza, galera. Todos os materiais aqui, a gente põe aqui a Magic Wall aqui do lado. Aqui e aqui. A gente coloca o Craft Altar nesse buraco que sobrou de todos. Ele vai atualizar e vai transformar num bloco igual de quartz. Vai, filho. Vai. Não me desmente. Transforma no bloco de igual de quartz. Transforma. Aí, viu? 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 Ele atualiza e transforma. Ai, que bonito, que beleza, que alegria. Legal, nosso altar tá pronto, cara. Tá pronto, tá bonito, tá funcionando, belezinha. Só que o que a gente precisa? Lembrando que no último episódio, isso aqui o Jabuti já tem, né, cara? Eu preciso disso aqui, ó. Essence Neutral. A gente precisa fazer um negócio chamado Nexus Altar. O altar do Nexus. A gente precisa de algum bloco de Stone Brick. Vou fazer mais alguns aqui. Não sei craftar. E com a Stone Brick a gente faz um bloco chamado esse bloco aqui. Eu esqueci o nome dele, a gente já vai ver. Esse bloco chama Chisel Stone Brick. Esse cara é importante. Essa receita não tem no Vanilla, cara. É do Ars Magica mesmo. E a gente vai fazer um negócio igual aquele lá, tá vendo? Igual aquele cara lá, só que com esses blocos aqui. Como que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma torre aqui, ó. Um, dois. São um, dois, três. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois. Legal. Temos um bloco de 9 aqui no meio. A gente pode até substituir tudo isso aqui, que nem eu fiz lá, por nosso bloco da preferência, só pra ficar mais bonito. Beleza, fiz um piso meio zoado aqui, porque acabou o bloco, mano. Acabou o bloco, por incrível que pareça. Legal, vamos pegar aqui esse Teaser Stone Brick, a gente coloca em cima desses caras aqui. Tá vendo? Aqui a gente vai ter o nosso Nexus. Esse aqui é o Nexus de essência normal. Uma característica dele é que você vai precisar que a essência chegue até o meio dele, cara. Que é lá. A essência chega até o meio. Uma da forma fácil de fazer isso é deixar um buraco aqui do lado. Que você consiga jogar a essência. Vocês vão entender por quê. Lá pro meio. O que eu preciso fazer agora? Eu preciso pegar um desse Blue Chalk, que é feito da seguinte forma. Você precisa desses materiais aqui para fazer o Blue Chalk. Papel, Vitamin Dust, Flint, Clay e Blue Dye. Você joga ele no meio ali, ó. Falhou. Falhou nada. Funcionou. Tá vendo? A gente tem um Nexus agora que gera essência neutral. Aquele Nexus lá, ele gera essência de Light. Light Essence. Esse aqui gera Neutral Essence. E tem mais um Nexus que gera Dark Essence, galera. É bom saber a diferença. Dependendo da magia, você usa uma coisa diferente. Cuidado pra não cair aqui, né? Porque senão fica desinteressante o negócio. Como é que esse cara gera essência? Ele gera essência. Ele vai precisar daquele... Sabe aquela essência líquida que a gente pegou no baldinho? A gente vai precisar daquele cara lá. Com aquele cara lá, a gente vai gerar essência normal. Só que a gente vai precisar de uma battery também. Então vou pegar esses negócios aí e já volto. Beleza, galera. Voltei aqui rapidinho. A primeira coisa que a gente fez aqui foi uma mana battery. Vamos colocar ela aqui. Eu vou linkar esse Nexus da mesma forma que eu fiz com o outro, com a mana battery. A gente clica no meio dele, tá vendo? Ele vai sair essa luz bonita aqui. Sumiu. Clica de novo. Luz bonita. Clica aqui. Ele vai linkar, galera. Uma coisa importante que eu lembrei, se não me engano, você precisa de um sinal de redstone do lado dessa mana battery pra ela puxar a energia do Nexus, isso que tava faltando no outro. Funcionou porque tinha a máquina do lado, mas acho que não ia funcionar aqui. Só que acontece. Aqui, ó, tá gerando essência. Não é que nem o outro que gera essência vendo sal. Não, não é assim que funciona esse aqui. Esse cara aqui gera essência a partir da essência, cara. Como que você faz? Você coloca aqui de uma forma que ela vai parar no meio, no centro, daquele Nexus, tá vendo? Lembra que eu fiz um buraco até embaixo, até a madeirinha? Então, ele para no centro do Nexus e ele vai absorver toda essa essência aqui. A gente pode ir colocando baldes e baldes e baldes de essência aqui para ele absorvendo e gerando energia. Cada balde eu não sei quanto que gera, não faz muita diferença, mas ele gera acho que 5 mil, 6 mil, acho que cada balde gera 4 mil, cara. 6 mil não, cada balde gera 3.440, exatamente, 3.440. A gente vai colocando aqui, e é essa essência que eu preciso para fazer minha magia. Agora eu vou fazer o seguinte, galera, vou ensinar para vocês como é que pega a energia da Mana Battery, usa para fazer a magia, mas eu vou pegar lá os componentes para fazer as magias. Beleza, galera, acho que estamos com tudo aqui necessário para fazer a magia, vamos colocar ela aqui. Vamos lá, primeira coisa, sempre uma Blank Rune pra começar. Pera aí, antes de tudo, temos energia aqui. A gente pode quebrar isso aqui com a picareta, não tem problema, cara. A gente pega a picareta aqui, quebra ele. Uou, quebra forte. A gente pega ele aqui, linka esse cara. Cadê? Com a wrench. Linka ele com o altar.
Muito importante isso antes de fazer a magia, porque esse aqui a essência que vai precisar. Vamos lá. A gente precisa de uma Bank Rune pra começar. Ai, que susto, velho. Sai, mano. Sai, zumbi. Sai, zumbi. Sai, você não consegue me matar. Sai fora. Zumbi. Nem vem, mano. Nem vem aqui. Nem perca seu tempo. Morre antes, tá? Morre antes. Voltando, a gente precisa jogar primeiramente uma Blank Rune. Pelo que ele vai pedir. A1. A1 tá lá em cima. Beleza, A1. Ah, esqueci isso aqui também, mano. 21 Dust. O Lesser Focus, que você sabe como é que faz já. Aqui chegou a essência, se você puxa a alavanca quando tá linkado. Ele vai puxar a essência necessária lá da caixinha. Beleza, já vai pular de item. Runa Azul. Maçã Dourada. Runa Verde. Outro A1. Eu esqueci desse negócio. Que legal. Que legal. Que legal. Explodiu meu altar, mano. Provavelmente porque eu deixei a magia pela metade, ele explodiu. Minha mana battery foi pro saco também. Ou seja, crianças, tô brincando. Inscritos, aprendam uma coisa. Não mude dimensão com magia na metade. Vai dar ruim. Então, galera, vocês já sabiam como é que ia ser. Ali eu ia terminar a magia, agora eu vou ter que fazer o livro de novo. Vou ter que pegar todos os itens de novo. Vou ter que fazer tudo de novo. Fazer o altar de novo. E aí, sim, eu vou conseguir fazer alguma coisa. Então, galera, esse vídeo vai terminando por aqui com essa catástrofe que foi. Explodiu o altar no final do vídeo. Pena que vocês não ouviram. Eu entrei, ouvi e falei... Ferrou. E esses aqui que eu tenho, eu perdi todos os meus diamantes. Esse que é pior, tá ligado? Porque quando explode... Porque eu tenho o mod... Factorization instalado. Tá vendo? Ele vira esse Diamond Shard, tá ligado? Que não serve pra porcaria nenhuma. Então, galera, é isso aí. Muito obrigado a todos que compararam o vídeo até aqui. Se você gostou, não esquece de deixar o like. Se gostou, ainda não favorite esse vídeo. Desculpa pela nubada no final, mas acontece de vez em quando, né? Minha mana battery está aqui, pelo menos, para não ficar triste. Não esquece de compartilhar esse vídeo com seus amigos. Você clica aí embaixo em compartilhar. Clica nas redes sociais que você quer compartilhar. Esquece de deixar o like também. Já pedi, mas eu peço de novo, que é importante. É isso aí, galera. Muito obrigado a todos, um grande abraço e fui!